tudo normal aqui, ó. Roda belezinha, ó. Rapidão, de boa. Pode ligar. De boa, livrinho. Demora, parado, tudo de normal. O problema dele tá sendo só esse. Ele a gente liga com as correias aí, né? Pra rodar o jato aí, ó. Quando dá 5 minutinhos aí, 10 minutos, ele vai... Não é 10 minutos, né? Uns 10 minutos. Quando esquenta, parece. Quando esquenta, ele para. Tá ligado sem a correia. Realmente é uma zoada esse sistema. É aqui dentro ó, que tá fazendo barulho mesmo nesse negócio aqui. Parece que ela tá torta, sei lá. Eu vou desmontar essa capa aqui, ó. Pra ver. Perdeu a trava aqui, ó. Eu acho. Olha aí, ó. Ela até que tá firme. Só que tá sem a trava ali, cara. Eu vou colocar a trava aqui pra ver se vai parar. E outra, ô Gideon, isso aqui é muito levinho, cara, olha só. Você roda com a mão tranquilo, esse negócio aqui é muito levinho, ó. Não tem peso, entendeu? Pro motor tá fazendo isso. Eu achei, pode ser o jato que tá muito pesado, mas não, eu rodei aqui, tá de boa, molinho, ó. Eu acho que o motor de 2 CV tá com isso aqui, entendeu? E o motorzão aqui tá pedindo arrego. Aí o que você acha que pode ser? Esse aqui, ó, tá molinho, ó, roda de boa, ó, belezinha, ó. Igual aquela vez que queimou, né, ele ficou travado, né. Mas aí o que você acha que pode ser? O problema dele tá sendo esse, ele pega uma certa rotação, toca de boa e quando pensa que ele vai diminuindo a rotação e vai até parar. Aí eu queria saber o que é. Eu comprei outra chave aqui, ó, a energia, ó. Normal. Normal, viu? Certinho, mesma medida de energia. Eu acho que às vezes poderia ser energia, né? Tá tocando beleza.